Vamos lá, vocês estão no Space Orbit, deixa o seu like, se inscreva no canal. Vamos para mais 22 satélites Starlink voando para uma órbita terrestre baixa, vamos lá! Vamos iniciar a contagem já já e 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, acendendo o papio e vai subindo mais um Falcon 9, voa Falcon 9! Partindo direto da Califórnia para uma órbita terrestre baixa, levando 22 satélites para completar a constelação da empresa que é a maior de todos os tempos. Olha só, em subindo por enquanto tudo ok, 300km por 1,3km de altitude, fazendo a rodação, por enquanto tudo bonito, por enquanto tudo tranquilo, deu uma travadinha de mais ali, sem problema. Vamos hum. aproximando do max, que o um momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete, lembrando o pouso hoje na balsa, tá? não é em solo. E aí o Falcon começa a tomar o seu caminho para o sul, tá bom? Ele tá indo ali, ó, dá da ver a costa da Califórnia, ele vai indo para o sul. Falcon 9 passou da cidade Supersônica, chegando a um minuto de voo. Vamos lá. Hoje é dia de voo a Falcon 9. Passamos do Aumento de mais sobre a estrutura do foguete. Aí já vemos bem a costa da Califórnia. Olha, tá bonito o tempo mesmo, ó. Não é à toa. 2.200 km por hora. 20 km de altitude. E, ó, por enquanto, tudo certo. 3.000 km por hora. Vai ganhando velocidade por enquanto, tudo certo. Vamos lá. Lembrando que a SpaceX não vai transmitir a separação dos satélites. Então nem carinha expectativa. Trajetória dentro da normalidade. 4.500 km por hora e acelerando. Muito bem. 40 km de altitude. 5.000 km por hora. Vamos para o MICO. Man Engine Cut-Off. É o corte principal. Dos motores principais. Né, do estágio assim, principal. Os nove motores Merlin movidos e uh, querosene queimando ali sem parar até acabar com praticamente toda a massa de combustível do foguete. Bom, vai cortar, corta. Separação realizada com sucesso muito bom. Vamos ativar o motor do segundo estágio. Ativado. Muito bem, o Anderson mandou 10 reais aqui. Tem chance de trenzinho de satélite passar por aqui no Maranhão? Cara, difícil. Bem difícil. Bem difícil mesmo. E tá bem mais difícil de ver os trens de satélite hoje. Tá bem mais difícil, mesmo no lugar escuro. Agora o Falcon 9 tá no seu segundo estágio ali. Já 8.200 km por hora. A sua esquerda, o primeiro estágio, já abriu oh, as suas Grifins ali para ajudar na redução da velocidade de direcionamento. E a coifa vai embora também, aquela que protege a carga. E agora os Starlinks estão expostos ao espaço. As coifas também são recuperadas, tá bom? Vale mencionar isso aí. Ah! Falando em Falcon 9, você que não tem o Falcon 9 do Space Orbit, tá? A gente já recebeu as caixas dos do Falcon 9 é, do Space Orbit de edição limitada. Serão só 30 unidades. Apenas 30 unidades, tá bom? E a gente vai começar a produzir elas para vocês poderem uh, adquirir essa última versão do Falcon 9, que vai ter umas diferencinhas em relação àquela versão que vocês já conhecem, tá bom? Então aproveita, são só 30 unidades, depois não vai ter mais esse Falcon mesmo, tá bom? Beleza? Então se preparem aí que na semana que vem, no máximo, na outra, já estará disponível. Uh, e vai estar com preço maneiro também, tá bom? Não me lembrando, vai dar para parcelar essas coisas todas que vocês já sabem. Já se encontrou com o Sérgio? Já... O Sergão é firmeza. Vamos lá, primeiro estágio está a 7.000 km por hora. Vamos para a entry burn a queima de reentrada onde eles ativam três dos motores para reduzir a velocidade e não torrar o foguete no plasma. O segundo estágio está a 10.500 km por hora neste momento. E 145 km de altitude. Primeiro estágio já está ganhando velocidade na sua esquerda e está perdendo altitude, significa que ele já está caindo. Tá bom? Vamos lá. Por enquanto, tudo ok. Por enquanto, tudo certo. Bo Lembrando, o pouso vai ser na balsa. Of course, I still love you. Essa que foi a primeira balsa que a SpaceX uh, começou a, a operar. Trabalha até hoje. Uh, mas eles é, tem outras duas que também trabalham em outros lugares ali do, dos Estados Unidos. Essa fica só na costa oeste dos Estados Unidos. Põe a régua. Isso aí, o Sérgio fala: põe a régua. Pega a régua lá. Muito bem. Falcon 9 vai sair de quase oito mil km por hora no primeiro estágio, ali na sua esquerda, para cerca de cinco mil e pouquinhos km por hora. É freada agressiva, cara. É bem agressiva mesmo. Acompanhando o, o pouso do Falcon, já está já de volta. Muito bem. Começando a Entry Burn agora. Tá bonita as imagens, ó. Bom demais. Vamos lá. mil km por hora, reduzindo três motores ligados nesse momento. Só agradecer aqui o Rodrigo da Silva, mandou 3,14 muito obrigado. O Celso Vieira mandou R$ centavos muito obrigado. O, o nosso Edson Roberto Schmidt mandou quatro Muito obrigado. E o Constantino da Rocha mandou 100 reais! Pronto. Viu? Que é uma musiquinha desafinada e tosca. Vamos lá. Ando meio sumido, estou nos cuidados com meu pai. Não está nada bem. Você sei bela transmissão. Valeu, Ney Silva. Melhoras para o seu pai, tá bom, meu querido? Cuida dele bonitinho lá, tá bom? Vamos lá, vamos para o pouso do Falcon. Estamos a 4 mil km por hora aproximadamente. Uh... Fala Pedrão, um pessoal do MBL é teu fã. Eles querem ir lá para participar numa live deles do MBL News. Cara, o Renan me mandou uma mensagem agora há pouco que eu tô em live. Depois eu respondo para ele. eu respondo, vou responder certinho lá para ele. A gente conversa. Vamos para o pouso do Falcon 9. Vamos lá, estamos chegando à velocidade subsônica nesse momento, 6km de altitude, é aí que forma o Sonic Boom, aquele que vocês escutam lá na live lá, ah, na live lá do, quando a gente tá no cabo né, aquele, aquela pancadona é por causa dessa hora aí, vamos lá, o Rogério mandou 10 reais aqui, será que o Starship vai chegar no nível Falcon 9 um dia? Eu acho que vai cara, tomara que vai, que passe até. Vamos para quem é de pouso. Último motor ligado. Posicionamento: a balsa já está na vista. Vai vir o Falcon 9. Posicionando. Vai abrir o trem de pouso. Abrindo o trem de pouso já já. Vai pousar. Já deram o comando para abertura do trem de pouso. Vai pousar. E pousou mais um Falcon 9. Eita! Não tem nem graça, cara. Não tem nem graça. É tão fácil ficar até o Brasil talvez conseguisse mentira não mas é é muito fácil e aí o segundo estágio ainda está queimando já já vai parar cortou o motor do segundo estágio tudo bem maravilha missão realizada com sucesso Falcon 9 voou tudo bonitinho tudo tranquilo e agora a separação corre por volta de uma hora agora é, é de então